At the end of my week studying Portuguese, I did 3 video calls with friends. I already shared my conversation with Joe in my last video, and these final 2 calls are with my Brazilian friend Hudson and Bernardo Bacalhau. He's a friend of mine, fellow YouTuber. He has an amazing channel, so you should check it out. His content's all in English, so that shouldn't be a problem. He is from Portugal, and so his accent is very, very different from the Brazilian accents that are out there, and I didn't study this. I'm expecting this to be a lot more difficult, but we'll see. I thought it'd be cool to contrast Portuguese accents since there's more than one way to correctly speak the language. E aí, cara? Estou comendo uma maçã. Você pode falar um pouquinho agora? Eu posso falar um pouquinho, sim. Ok. A gente tá falando em português, Bernardo. Pela primeira vez. O que você acha do meu sotaque? É brasileiro. Sim? Às vezes, sim. Às vezes você puxa um pouco mais pro português de Portugal. Isso é estranho para você? Os estrangeiros que aprendem o português brasileiro? Se acha estranho? Não, não é comum. Ver estrangeiros a falar português. E para ti, consegues perceber-me? Como? Tu consegues perceber-me? If you can understand me. How did you say that? Say that again. Consegues-me perceber? Consegue me entender? Sim. And so wait, how do you say it? Consegues-me entender? Consegues-me entender? Oh, and on top of it, you're conjugating differently. Tu consegues. Tu consegues. Oh, woo! Okay. Não, okay. A resposta é não, não consigo. Não consigo entender. O seu sotaque é o sotaque típico de Portugal? Sim. Sim? Eu sou de Lisboa. Mesmo dentro de Portugal temos algumas diferenças entre o Norte e o Sul, mas não sei, diria que o sotaque de Lisboa é o sotaque normal. Sim, ok. Consigo entender? Muito mais difícil entender o que você diz. Já falaste com brasileiros? Sim. 2. E é mais fácil? Muito mais fácil. Então, tipo assim, algumas perguntas, mas eu vou perguntar em português. Ok, ok. Você gosta de qual gênero de filme? Não sei. Posso dizer que o meu filme favorito brasileiro é Cidade de Deus. Incrível esse filme. E você? É pesado. O meu gênero preferido, não sei. Eu gosto de ver terror. Ah, você escuta música do Portugal? Sim. Tipo Capitão Fausto? Capitão Fausto, wow. Sim. Ouviste fado? Não. Fado é um tipo de música tradicional portuguesa. Ah, ok. Ok. Tenho que te enviar, é bonito. Gringo, para você, quer dizer um americano ou todos os estrangeiros? Estrangeiro. Ok. Gringo é como estrangeiro. Ok. Quais países você amou conhecer? A França. É por isso que tô aqui de novo. Porque amo este país. O que você acha é a cidade mais interessante do Brasil? Ah. Oh, pergunta difícil. É, pergunta difícil. Tipo assim, das cidades que eu já fui, tem bastante coisa legal em São Paulo, tem bastante coisa legal em Fortaleza, que é no Nordeste, tem coisa legal em Foz do Iguaçu, mas eu acho que, tipo assim, se você fosse escolher uma cidade, tem que ser Rio de Janeiro. Sim.
Estou fazendo isto porque eu não posso fazer uma viagem física e neste momento. E agora vais continuar a estudar ou vais É, parar por aí? sim. Faz parte de isto porque quero poder falar fluentemente. Uma pergunta, ok? Como se diz cara, humano em português do Portugal? Podes dizer meu Meu? e yeah, tipo Para meu dizer irmão. yeah. Meu também podes dizer mano ou oh, mano, anda cá. Mano, não é mano. Não, é mais fechado, é Mano. ou oh, mano, anda É, cá. mano. E ou oh, meu. Meu. Meu também se usa bastante. Meu, meu, anda cá, se faz Se favor. diz, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Se diz Nossa Senhora da Badia. Daqui? Da Badia. Da abadia? Sim. Se Where did you diz? learn that? This is from a show I saw. Estou muito feliz de poder entender o que você diz, porque Ah, percebeste? Mesmo a minha pronúncia sendo um bocado diferente, consegues perceber? é mais difícil, mas é possível. Tens que te habituar, porque também não estás habituado a ouvir Sim, sim, português de sim. Portugal. É ainda a mesma língua. Sim. Estou muito feliz por você. Como é que dizes adeus? Hã? Como é que te despedes? Não entendo. Como é que dizes adeus em português? Como é Como é que que. aprendeste? Adeus, até mais, tchau, não? Muito bem, Até já. logo. Até logo, já. Falamos mais tarde, ok? Tá bom. Ok. Até mais. Até mais. Tchau. Tchau.